Bom, pra aí? Vou dar uma assim. Boa noite! Oxalô, boa noite! Boa noite! Oi! Oxalô, gente, não! Nada contra o problema, não! Nada, mas eu quero as portas! Aí não vai. Boa, boa ela! Boa ela! Bom! Boa noite, mas é minha frente, não o quê? Aí, mas não vale. Deixa eu ver pouco. Nada posto, oh, nada te honra. Olha, mas você está cheio de preto. Olha aí. Oh, nossa. Hoje, mas que nós não me seguremos. Que eu nem seguremos, cara. Oh, nossa, irmão. Acho que é ser pouca, não? Eu me desci, oi, eu me desci, posto, sou de irmão. Tem, murcha! Tu estás malinho? Está certo, bem, não se confunde. Oh, posto! Oh, estou sozinho. Baixa lá, eu me desci. Oh, não se oh, estás borra! Oh, não se oh, posto! Zou até para o segundo! Opa, dó! Faz tempo, mano! Oi, policinho! Oi, policinho! Tem-me! Oh, você! Estou-me a ser posto, família! Oh, não, se eu me ter-se com ele!